Agora sim. Agora foi. Beleza? Beleza, Matheus, como é que tá? Tô bom, e aí? Tá conseguindo Bom ouvir bem? também, boa noite, cara. Que legal. Tá ouvindo bem? Tá? Tá tudo certo? Tô. A Tá, imagem tá boa, beleza. tá? Tá boa também. Você consegue me ver legal aí? Tá bom também. Ah. E aí, tá? Tranquilo aí? Tudo jóia e você? Como é que tá? Já. Ó, muito prazer, muito obrigado. Fiquei muito feliz com o convite. E a galera que já tá chegando aí, sejam todos bem-vindos. E vamos trocar ideia aí, vamos fazer uma resenha agora, vamos resenhar. A Aninha chegou aí também, tá aí. Alô, oi. Aninha, oi Aninha, boa noite. Boa Deixa eu noite. aumentar meu volume aqui, beleza. Oi Aninha, tudo bem? Boa noite. O Celso, a Luma entrou também. A Luminha também, ô Luminha. Quanto tempo que eu não vejo a Luma, a Vivi. Um beijo para as meninas. Foi aniversário da Vivi semana passada. Mais uma vez, meu beijo a você, viu, Vivi? Tudo de bom aí. O pessoal vai entrando aí. E o calor, Ah, hein, que tá? legal. Ribeirão. Então, tá abafado, né? Aquele solzinho meio preguiçoso, mas tá muito abafado, né, velho? Pelo amor de Deus. Ah, é. Eu fico no ar aqui. Você também lá no Aí, estúdio, né? você fica de boa. Eu fico também de boa lá no ar. Né, no, no, na clube tem um arzinho lá de boa e tal. Né? Aí em casa a gente passa um pouquinho de calor, mas também a gente dá um jeito aqui, liga o ar para dormir, tá tudo certo. Ah, é. Então não dá, né? Aí o Ivan falou oi. E Boa aí, tarde. Ivan, beleza? Seja bem-vindo aí também à resenha do Matheus Marton. Devia chamar Resenha do Matheus Marton, né? É o nome novo para você. Fica É, legal, ó. hein? Da hora. Vou ver se eu troco ano que vem. Vou ver. É, vai ficar legal, é verdade. Nova temporada, né? Temporada 2021, live do Matheus Martoni, agora é resenha do Martoni. Boa ideia, hein? Né? É. Hoje é E aí, o que que você anda 24, né? fazendo, velho? O que que você anda fazendo de Ah, bom aí? tô só em casa. Eu tô fazendo curso lá no TPC. Já ouviu falar do TPC? Já ouvi falar, que legal, velho. Bacana. Você finalizou o curso de rádio, né? É, eu fiz. Faz tempinho que eu. Eu fiz Bacana, já faz lá no tempinho. Senac, eu fiz de rádio e de teatro também. Ah, você fez os dois no Senac? Fiz os dois. Legal, bacana. É importante fazer, né? O de. Ah, é. O tem um nome específico, né? O de teatro, não tem? É, não sei, É é técnico artes em cênicas teatro. ou não? Técnico Ah, tá, entendi. lá é Técnico em diferente. teatro. É bom porque ajuda, né? Na desenvoltura, principalmente na interpretação de texto, é bem legal fazer isso, né? Ah, deixa eu mandar um beijo pra galerinha aqui que já tá chegando. Gente, boa noite pra todo mundo! Ei, que legal, velho, bacana. A Di entrou aqui também. A Di, quanto tempo que eu não vejo a Di? A Di Então. casou, tem 10 filhos. Ela vai ficar brava. Brincadeira, viu? A Di nem casou, não tem filho. Ainda não. É, ainda não. A Luma falou, ouvintes do Jean em peso. É O o quê? Como é que é? ouvintes do Jean em peso na live. Ah, é verdade, é isso aí, a galera toda aí, ó. Chama geral, compartilha a live. Vamos fazer uma bagunça, vamos resenhar aqui, né? Trocar uma ideia bem de boa, descontraído. Só faltou uma aqui para ficar de boa, mas não sei se o Instagram vai liberar, né? Então, legal, bacana. Olha, me conta então, como que você começou na rádio? Então, no rádio em si. Eu comecei com 16 anos, né? Eu comecei com 16 anos, mas minha paixão acho que começou lá pelos 11 anos de idade, por conta até do meu primo, né? É, na época a gente ficava ouvindo muito, muito rádio, ele ouvia mais, e aí, por consequência, né, ele foi me arrastando para esse lado aí do rádio. Então eu lembro que na época a gente ficava ouvindo muitas rádios aqui em Ribeirão Preto, né? As principais na época. E aí ele ficava tentando ligar e pegar linha. Aí teve uma vez que ele conseguiu linha numa emissora aí e me botou para falar, né? E eu tremendo, com 11 anos de idade, falei com o locutor
E, cara, foi uma emoção muito grande. Eu tenho a fita guardada até hoje dessa minha participação com 11 anos de idade. Então começou aí esse negócio, essa paixão por rádio. E eu acho que esse foi o start. E quando eu comecei a ficar assim, alucinado mesmo por esse universo do rádio, foi quando eu estava com 16 anos de idade, que o meu primo, ele teve a brilhante ideia, esse mesmo primo, né? O Cal, inclusive, daqui a pouco não sei se ele vai estar tá aí, um beijo pro meu primo. O Cal é a peça fundamental na minha vida por conta disso tudo que eu estou vivendo hoje. Foi ele que me jogou pro rádio, entre aspas, né? Então, na época ele inventou moda de ter uma rádio comunitária. E aí eu tinha uns equipamentos de som, ele também. Isso com 16 anos. E aí a gente foi no rapaz e mandou fazer o transmissor. Aí fez o transmissor pra gente. Na época era na frequência 105,3, que era a antiga Califórnia FM. E aí a gente abriu a Central FM, uma rádio comunitária. E daí em diante a gente aumentou a potência da rádio, chegava até em Jardinópolis a rádio, para nós era uma alegria, né? E, cara, era muito engraçado porque era dentro do meu quarto, eu morava numa travessa, nos Campos Elíseos, e morava com a minha mãe. E aí, na ocasião, a gente montou o estúdio da rádio dentro do meu quarto. Só que a gente começou a receber muitas visitas de ouvinte, de grupos de hip hop, grupo de rock, que a gente fazia divulgação dessa galera na época, né? E aí chegou um momento que eu falei assim: vou ter que tirar minha cama daqui, porque tá todo mundo visitando o estúdio da rádio, e minha cama tava no cantinho da rádio, né? No cantinho do estúdio. E aí eu passei a dormir no quarto da minha mãe. Então, passei um bom tempo dormindo no quarto dela, né, para poder trabalhar. Legal no estúdio, fazer o estúdio de rádio mesmo. Legal. Saudade daquela época, muito massa. Qual que é a travessa? Eu moro aqui no Campos Elíseos hoje. Travessa São João. Ah, Eu não. morei na Travessa São João, perto da Praça Rômulo Morandi. Ah, é que eu moro na Esquibola. Não sei se você já ouviu. Qual? Travessa Esquibola. Não, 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 não É ouvi perto da falar. Aliados. Perto da Aliados. Ah, já sei onde fica. Fica do lado de baixo da Praça Rômulo Morandi, né? E É. aí desce. Acho que eu sei onde fica. Legal. Perto de Silveira Martins, para aqueles lados de lá. Silveira Martins? Acho que é Silveira É. Martins, né? Acho que. Ah, legal, cara. Bacana. Nessa época aí da comunitária, você trabalhava direto assim, era? Era. Então, foi engraçado que, inclusive, nessa época eu estava tão vidrado com rádio que eu cheguei a repetir de ano, porque eu mais faltava do que eu ficava lá na escola, né? Então eu repeti por conta de falta. Não é exemplo para ninguém, mas foi uma aventura muito da hora na minha vida, cara, porque teve um momento que eu tava tão vidrado por conta daquilo. Então era eu e o meu primo, o Cal, como locutor. Aí depois entrou um outro primo nosso lá, que é o Jones. E ele também entrou para ajudar. Aí depois veio os amigos, né, para contribuir um pouquinho. Mas locutores eram três: eu, o Cal e o Jones. E nessa época a gente elaborava a programação, então tinha os horários específicos. Por exemplo, o que na Clube FM hoje é o Combate Clube, né? Na época chamava Dose Dupla. Então a gente colocava duas músicas e aí a gente atendia a galera ao vivo. E era muita gente que ligava, cara. Era assim, muita gente mesmo. E aí nessa época aí, a gente recebeu, tinha uns programas de hip hop à noite, que chamava Explosão Hip Hop e depois 100% Hip Hop. E aí nessa época aí, a gente recebeu muito grupo de rap aqui em Ribeirão Preto. Deixa eu ver se eu me Legal. lembro os nomes dos grupos. Cara, não vou lembrar, não vou lembrar. Era muito grupo de hip hop, grupo de rock também. Então a gente fazia esse trampo de divulgação. E era muito legal, porque a gente conheceu muita gente. E eu sempre ouvindo as emissoras grandes comerciais para tentar ver como é que é a pegada, a locução, a comunicação, o estilo das vinhetas. Na época, eu comecei a editar, 16 anos de idade, velho. Foi em 1999. Eu comecei a editar com aquele programa SoundForge. Era o SoundForge 4.1. Cara, praticamente ninguém sabia mexer com aquilo, nem eu. Então eu fui fuçando, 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 até aprender a fazer vinheta, propaganda, fazer um monte de coisa. Então foi uma escola para mim, né? A rádio comunitária. Foi muito legal. Lá vocês tocavam de tudo, né, tinha Tocava qualquer. de tudo, cara. Tocava de tudo, tocava de tudo, de tudo. Então a gente tinha os programas, tinha um programa à noite, bem à noite assim,
que chamava Night of Dreams, que era um programa de música romântica. Ah, Aí tinha legal. esses programas de hip hop, tinha o programa de Dance DJ, que era as músicas mixadas e tal. Aí tinha os outros programas, né? Mas era cada programa com os nomes feios que a gente inventava, velho. Que eu não sei como é que a gente tinha vergonha de falar aquilo lá no ar. Era uma coisa muito engraçada, velho. Era muito engraçada, muito massa. Legal. Não, e é bom que você toca de tudo, né? Você vai ouvindo, né? Vai. É, você toca de tudo, então você agrada, você acaba agradando sempre um pouquinho de cada pessoa, cada idade, né? Então era isso que é legal. E a nossa rádio, ela era muito ouvida ali na região dos Campos Elíseos, né? Até porque dava interferência tudo quanto é TV. Hoje acabou isso. Hoje, graças a Deus, tem web rádio, então você faz a sua web rádio, você faz o que você quiser, você. Claro, eu acho que tem algumas limitações à web rádio, como, por exemplo, o número de acessos simultâneos. Mas, assim, a criar uma web rádio já é uma escola. Então, quem gosta de rádio, é essa dica que eu dou. A galera já vai, já cria uma web rádio, programas de rádio, para você poder ir entrando nesse clima, nesse universo, para você poder entender o que é mesmo rádio, né? Não é só toca música e fala. Não. Tem muita coisa por trás disso daí. Tem a magia toda do rádio, né? É, nossa. Ah, não, rádio é muito. Eu gosto bastante de ouvir. Eu escuto quase todo dia, né? É, eu sei, você, pô, né? Há muito tempo você ouvia clube, né? Na época da turminha da madrugada. Então a gente sabe que você é um cara que você gosta de rádio, gosta como ouvinte. E gosta também como profissional do rádio, porque agora você se profissionalizou, né? Só É falta eu legal isso entrar em aí. alguma. Ah, logo você vai entrar. Não pode perder a esperança. Eu recebi não de umas três rádios e uma outra tinha me chamado, só que na época eu não tinha o DRT, né? Então nessa rádio que me chamou para Eu não tinha o DRT e eu falei que pena. Mas assim, foi muito bom que eu não entrei em outras emissoras, porque eu entrei na Clube, né, cara? Então, para mim, foi muito bom. E eu fiz um teste na Clube em 2005, 2007. E eu não fui aprovado nesse teste. Não fui aprovado, foi muito legal. Isso, para mim, serviu como estímulo para não desistir. Eu lembro que foi nessa época, 2005, 2007. Infelizmente, eu não fui aprovado. Até eu acho que foi certa essa decisão, até porque eu não tinha ainda. Eu não tinha desenvoltura ainda pro rádio, não tinha. Até hoje eu não tenho muito. É o que eu falo. Eu costumo olhar cada profissional lá dentro da clube e absorver um pouquinho de cada um. Não é imitar, é entender a peculiaridade de cada locutor, de outras emissoras também, e você Inspirar ver o também, que que né? é legal. É ter como inspiração. Então isso que é legal, né? E a cada dia você vai ouvindo a galera, você vai aprendendo um pouco, cara. É isso que é da hora. E esse negócio de você ouvir e aprender, né, um pouquinho de cada um, isso automaticamente se chama reciclagem. Verdade. Não, é, tem que ir aprendendo. Lá É, a na gente. clube, só tem locutor top na clube, né? É, a Todos galera são. lá, nossa, o quadro de locutores lá tá show de bola, cara. Nossa, a equipe, todo mundo unido, todo mundo veste a camisa, vão pra cima e a gente tá me vendo. Ah, todo mundo tá ali, né? Quem tá no rádio hoje. É porque ama de verdade, é porque gosta de fazer o rádio, né? Eu conheci muitas pessoas que entraram no rádio por aventura, né? Conheci algumas pessoas, conheço algumas pessoas, inclusive, que estão no rádio por aventura ou por N questões. E, cara, cada um vê de um jeito. Eu não sou aventureiro, tá ligado? Eu vou lá porque eu gosto, eu amo. Se mandar eu fazer. Jean, você vai ter que entrar, sei lá, vou dar um exemplo. Vai ter que entrar 2 da tarde, você vai ter que ir até meia-noite. Eu vou, velho. Eu posso ficar sem voz, mas eu vou. Ó, Jean, você vai ter que fazer 5 final de semana seguido, feriado. Eu vou, mano, eu vou porque é gostoso. A hora que você abre o microfone, vem um negócio assim de dentro da gente que é um bagulho louco, velho. É um bagulho de outro mundo, é um negócio de outro mundo, cara. É muito legal, é muito gostoso. Então, fala um pouco quando você foi lá na clube fazer o teste. Você lembra Cara, alguma foi coisa? assim. Eu fui, então, eu não lembro se foi em 2005 ou 2007. Eu lembro que eu fui num estúdio. Tem vários estúdios aqui lá na clube. Para quem não visitou o sistema clube, é o seguinte. Lá em cima, começando por baixo, né? No andar de baixo, o térreo. O térreo tem a Clube 1.
E tem o estúdio onde a gente grava alguns spots, né? Da qual eu já fiz alguns stories, já mostrei pra galera, né? Aonde também é feito o estúdio ao vivo e onde é gravado. E no andar de cima tem a Clube FM, a 106 e a Melody. E tem um outro estúdio onde a gente faz as gravações. Chama o estúdio, o pessoal chama ali de gravadora. Então ali a gente costuma gravar outras coisas também, né? De repente alguma vinheta, alguma chamada específica. Então o andar de baixo a gente faz o comercial e em cima mais as promoções de rádio, enfim. E eu tava no andar de cima, né? E eu lembro que eu tava lá e aí eles me deram um texto para ler que eu ia fazer na época. Eu ia ser contratado só para fazer externa. E eu peguei esse texto, era do Magazine Luiza. Eu li, só que eu não li daquele jeito, vendendo produto. Eu li, por exemplo, Magazine Luiza traz para você a super promoção do celular J7. Eu não li assim, super promoção J7 no Magazine Luiza, você vai encontrar o melhor preço. Então tem as diferenças, né? De você ler de um jeito, ler do outro. Então eu lembro que nessa primeira ocasião eu não fui bem. E realmente, eu fui mal. Daquele jeito. Mas foi legal, porque isso aí é experiência pra gente, né, velho? Isso aí é muito bom. E você lembra os locutores que era na época? Eu não lembro quem Na época, estavam locutor ele era, começando, né? né? Começando na grade ali, às 6 da manhã, o Beto, era o Lili, o Julim, o Kiko, Ah, é o Kiko, né? O Padovan, o Alex Ribeiro. Ah, eu agora eu tô É, lembrando. eu acho que são esses daí. Eu acho que... Gente, desculpa se eu esqueci de alguém, mas que eu me lembro na época eram esses daí. Quando eu Aí você, entrei. quando você Foi foi lá quando eu tava lá e quando eu entrei também, né? Porque ainda tava essa galera. fazer o teste, você lembra quem tava lá ou era? O Julinho tava lá me ajudando. O Salvador Dalí era o que estava gravando, ele estava na operação, né? E o Julinho estava lá comigo para me orientar. Ó, Jean, você vai gravar assim, vai gravar assado. Era a primeira vez que eu tinha visto o Julinho na minha vida, velho. Sabe quando você vê um cara que, tipo assim, você admirou muitos anos, admira até hoje, mas naquela ocasião eu não estava como tentando entrar na clube e ser um colega de trabalho, não. Eu estava como fã do Julinho ali do lado. E ele é o cara da interpretação, velho. Então ele explicava essas, como ele mesmo fala, essas nuances. Ele que me ensinou essa parada de interpretação. Ó, aqui você fala mais assim, aqui você fala mais reto. E eu lembro que nessa ocasião ele teve a paciência de me ajudar, né? Falou assim, ó, lê assim e lê assado. E mesmo assim, né, pra direção e também para mim, não tava legal. Então, realmente, ainda bem que eu não entrei naquela época, senão acho que eu ia entrar dali uma semana e ia ser mandado embora. Ai, ai, é muito louco isso. Mas, Não, assim, me ajudou bastante. o Julinho é incrível, nossa, ele é DJ também, Julinha, não. Julinha é top, cara. Julinha me ajudou bastante. Inclusive, quem começou essa parada de Gianzito foi ele. Foi ele que me deu esse apelido sem querer, cara. Muito louco isso. Foi ele que me deu esse apelido. Eu lembro que foi o primeiro quintal que eu fui, que eu subi ao palco. E era o quintal do Victor e Léo. E aí ele me chamou lá e tal. Gianzito, não sei o quê. Eu falei, nossa, cara. Aí pegou. Pegou, do nada pegou. Aí os ouvintes começaram a me chamar de Gianzito. Aí eu peguei. Ô, Julinho, não vai? Se o Julinho estiver vendo aí, ou vai ver depois. Julinho, não me cobra, hein, velho. Já registrei o nome, É, velho. Ah, foi mas muito bom. legal. E a primeira vez que você entrou lá, você lembra quando você fez mesmo um horário assim? Eu lembro, eu entrei para fazer as externas, as piruinhas, né? Fazer o radar da clube, são as externas, né? A gente vai com o carro da rádio, a gente faz a promoção, então a gente faz o chamado, ó. Por exemplo, que nem aí, né? No Campos Elíseos, ó, estamos aqui na Praça Rômulo Morandi, chega com o carro aqui fazendo buzinaço, vamos colar o adesivo, você vai ganhar um CD, tarará, tarará. Então a gente fazia isso, né? Na época. E eu fui contratado só para ser o folguista. Eu só ia ser folguista, ia fazer externa. E aí passou mais ou menos, acho que um mês, aí eles já me subiram para grade, para as 10 da noite. Mas até então eu cheguei, acho que eu fiz só 2 finais de semana. Eu fiz 2 finais de semana, fiz um sábado, Depois. e aí o pessoal, a direção falou assim, não, vem para a noite. Aí eu fiquei fixo à noite. Fiquei um bom tempo à noite aí, eu amava a noite, muito bom, muito legal. Você vai aprendendo mais ainda. Você era no horário que é o Julinho agora, né? Da série.
É, eu era no horário que hoje o Julinho tá, às 10 da noite, né? Eu era às 10 da noite. Você Das 10 às 2. gostava, então, né? De fazer madrugada. Pô, Ficar acordado. quem me conhece sabe que eu gostava pra caramba desse horário. Esse horário que eu tô hoje é maravilhoso. Maravilhoso. À tarde. E, mas o horário da noite me ajudou bastante, me ajudou a me soltar um pouco mais, a ser eu quem eu sou mesmo de verdade, sabe? E antes eu ficava muito preso, com medo de falar, de fazer alguma coisa. Ah, todo começo é assim, né? A gente, ao longo do tempo que a gente vai aprendendo, né? Aí vai adquirindo um pouco mais de experiência. A Aninha escreveu saudade dos quintais, eu também. Ei, saudade do quintal da clube, né, minha filha? Tomara que venha essa vacina logo, né? Pra Ah, se bater Deus logo. quiser. Show coronavírus, pelo amor de Deus. Acho que Coronavírus ninguém merece. o último, eu não lembro, foi do Safadão, não foi? Foi o Safadão. Teve o Dennis DJ e depois acho que teve o Safadão. Aí acabou. Aí veio a pandemia, travou geral. Travou geral. Mas eu sei que tinham vários artistas assim, top, de peso, para ter feito o quintal esse ano, cara. Quintal, Fazendinha também, né? A gente tinha Edson e Hudson. A gente postergou a data várias vezes. Mas é uma pena, né? Ia ser top, né? O Eduardo boteco Costa e do. Alina Ia ter na Eduardo Costa de Fazendinha. novo. É, ia ter essa galera aí, velho. Putz, ia ser muito massa, velho. Ia ser muito legal. A Aninha apertou, por que você mudou o horário? Ah, a direção que orientou a gente mudar de horário. Tanto o Denis também, né? O Denis tá. É, o Deninho também. O Deninho tá às 10 da manhã, né? Então, quer dizer, a gente continua. É, trocando de horário, para não falar troca-troca, a gente continua fazendo troca de horário. Troca-troca é troca de horário, gente. Ele sai às 2 da tarde, eu entro às 2 da tarde, tá? É a troca, troca, troca de horário. Tá me ouvindo bem aí, velho? Eu botei um ventilador aqui, porque tá muito quente aqui. Ou eu tranquei a porta aqui, porque se meu filho entrar aqui, ele é um furacão, velho. Ele derruba tudo isso aqui. Ele desmancha até meu topete. Ô, fiz esse topete só por causa da live hoje, hein, velho? Aí eu pus o boné, né? Tinha Ah, então, hein? Ah, aqui meu boné não tá aqui, mano. dos quintais, assim, você tem um preferido? Você vai O gostar. primeiro quintal do Leonardo na rádio. Porque o Leonardo, ele é um cara que eu sempre fui fã desde moleque. Eu tinha os dois discos, eu tinha disco de vinil do Leandro Leonardo. Algumas músicas do Leonardo me lembram muito minha avó e meu avô, né? E inclusive uma música, eu não lembro agora o nome da música. Mas enfim, aí eu fiquei com aquilo Leonardo na cabeça, Leonardo, Leonardo. E aí o dia que eu conheci ele pessoalmente no quintal, cara, foi uma coisa muito assim, eu entrei em choque. Mano, eu fiquei chocado, foi uma coisa muito louca. Só que engraçado, né? Aí numa outra ocasião que foi ano passado, eu fui entrevistar ele no show que ele fez na Fazendinha. Cara, cheguei normal, sem medo, sem receio, sem frio na barriga. Troquei ideia, ele me zoou pra variar, né? Quem não me zoou do cabelo? Ele me cornetou do topete. Eu falei, ah, eu lembro que eu falei, ah, Leonardo, você sabe que pra te entrevistar eu tenho que estar à altura, né? Eu sou pequenininho, então por isso que eu deixo o topete desse jeito, pra ficar igual do Zé Felipe. Aí ele começou a rir, aí já desenrolou a entrevista. Então foi bem legal, cara. Foi bem legal mesmo, foi massa. Você tremeu a primeira vez, então, né? A primeira vez, até hoje, né? Quando eu vou fazer algumas coisas, cara, dá aquele frio na barriga até hoje. Eu acho que isso é até bom, porque a partir do momento que você não tem mais frio nenhum na barriga, é excesso de confiança. Excesso de confiança, uma hora dá ruim. Uma hora dá ruim, velho. Então é bom você ter esse frio na barriga, porque você se policia, né, em tudo que você faz. Então é interessante ter esse frio na barriga, esse choque, né? Que aí você fica mais esperto. O Gabriel falou que tá inscrito lá no seu canal, o Paleiro, 6 anos, quando meu pai comprou um Comodoro 88. Puta, que Faz um. legal, velho. Commodore 88, bacana, massa. É, eu tô com o canal lá no YouTube e toda hora eu tô gravando alguma coisa de Opala, alguma coisa do dia a dia meu também. Então, sempre que dá um tempinho, eu vou lá, subo a câmera e a gente já começa a Grava. gravar as coisas, entro em contato com a É da galera. hora seu Então, tá carro, eu legal. gosto Gabriel, muito. obrigado, hein? É Hã? da hora. Sei Ô, a Sussu. obrigado, velho. A Sussu tem o Fusca dela também, né? Que é Isso, da hora. é verdade. É verdade. Cara, eu lembro que. Você O sempre gostou de meu. carro? Sempre, sempre, é isso que eu ia falar.
Eu lembro que quando eu tava com 17 anos, eu comprei um Fusca, não tinha nem carta. Eu fui lá, comprei um Fusca, junto com meu tio e minha avó que me ajudaram, né, e tudo mais. Depois eu paguei eles, fui pagando todo mês ali, pagando eles. E aí eu lembro que eu fiquei com esse Fusca aproximadamente uns 6 anos. Então, eu turbinei o Fusca, coloquei neon no Fusca, tinha aerofólio no Fusca, as portas abriam no controle, vidro elétrico, eu fiz tudo que tinha que fazer no Fusca, eu fiz. E aí eu curti bastante, cara. Então, o Fusquinha é minha Da hora. paixão. É que hoje não tenho condições de ter um Fusca, né? Se eu tivesse condições de ter mais um carro antigo, com certeza seria o Fusca. Mas, ou também o Maverick, né? Que o Maverick, o preço dele é bem salgado, né? Mas eu teria um Fusca, de repente, ou outro, sei lá. É da hora, eu gosto. É, você tem um cuidado, né, com o carro, que é legal. Tem Tem que um ter, né? cuidado, Tem que ter um porque cuidado. tem que ter. Senão, né? Como é que você consegue manter um carro de 40 e. Nossa, muito. 43 anos. Meu carro tem 43 anos, velho. Mas é, Inclusive, pô. vou falar uma coisa aqui. Inclusive, dá lenha no carro do Everton. Ô, Everton, soltei o Vai. pisca pra você aí, viu, Lemão? Um amigo meu entrou aqui das antigas, Da hora. dos carros. E na clube, assim, quando você atendia o pessoal, era legal também, né? Quando podia É, na época do gravar, né? telefone ou pessoalmente, como assim? Um telefone. Nossa, no telefone, cara, era demais, né, velho? Era massa atender no telefone. O WhatsApp veio para ajudar a gente, né, na verdade. O WhatsApp veio para somar, não veio para subtrair ouvinte. Pelo contrário, veio para somar, porque numa participação pelo telefone convencional, é uma participação, acabou e vai saber quando que ia ter outra participação, porque senão fica só. Falação, falação. Então a galera quer ouvir música também. E eu entendo também como já fui ouvinte e sou ouvinte, a gente quer falar no rádio, né, com o locutor e tal. Então hoje o WhatsApp veio para ficar uma coisa mais dinâmica. Então, por exemplo, em 1 minuto eu consigo colocar 4 pessoas. Antigamente eu colocava uma pessoa em 40 segundos, então era muito tempo. Hoje, um minutinho eu coloco 4 ouvintes, até mais. Então ficou Até uma coisa mais. mais dinâmica e ficou até mais legal, né, de você trocar ideia, conversar. Então, mas eu É, sinto não, era falta do legal. telefone, sim. Sinto falta do telefone, velho. O Anderson falou lá, saudade de ligar na clube, 3 da manhã. Nossa, é o Anderson corintiano. Deixa eu ver se é ele, velho. Deixa eu. Ih, perdi a Anderson conversa Simone, aqui. Anderson, mas é ele mesmo, corintiano. Mano, ele ligava pra mim de madrugada pra trocar ideia. E a gente fazia participação no ar e tal. Aí ele mandava um salve pro Timão, tamo junto. E aí depois a gente ficava na resenha no telefone, não precisava, não podia ficar muito, né? Porque senão ficava segurando a linha pro outro ouvinte. Mas era legal, velho. Era legal. Tenho saudade de muito ouvinte que hoje não participa mais. Não é porque de repente o ouvinte não quer, mas é porque hoje a galera tá naquela correria do trampo, o horário tá difícil. Mas eu sei que quando eles podem, eles acompanham, né? Então eu fico feliz pra caramba, cara. A Legal. Val entrou também. Oi, Val, tudo bem? Tudo bem? A Luma também falou saudades de participar ao vivo. Ei, Luminha, cara, tem cada história com a Luma que você não faz ideia. Acho que a Luma e a Vivi, para quem não sabe, a Vivi é a mãe da Luma, né? E a Luminha, na época, eu lembro quando ela começou a frequentar o radar, ela devia ter uns 11, 12 anos de idade. E aí teve uma ocasião, num desses radares, que era o meu aniversário, né? Foi o meu aniversário. E ela, a Luma e a Vivi foram levar um bolo para mim numa praça, na José Jacques, ali no Santa Cruz. E aí, trouxeram bolo para cantar parabéns para mim no radar. E, cara, era muito legal. Essa aproximação era muito boa. Eu sinto falta disso. E aí, mano, a gente pegou um banquinho, né? Eu e o motorista colocamos um banquinho assim no meio da praça ali perto, né? Colocamos o bolo. Só que aí o que aconteceu? O bolo virou e caiu Nossa. na terra. Perdemos metade do bolo. Não sei se vocês já viram um episódio do Chaves, sabe quando cai um negócio do Chaves no chão, aí o Chaves vai lá e pega só a parte de cima que não sujou? Ah, A gente tava assim, pegando só a parte que não sujou, colocando no prato, comendo e cantando parabéns. Foi muito massa, perdeu cara. Tem muita metade do história. bolo. Não. Tem muita Conta, história, cara. pode contar se você lembrar de algum Ah, de um vixe, bolo. cara, tem muitas histórias. Deixa eu ver. Tem história de quintal da clube. Nossa, tem muita coisa, cara. Tem muita coisa.
História de bastidor também, zoeira. Putz. E de errar ao vivo, assim, você já errou alguma? Ah, todo dia. Quem me ouvir vai ver que eu erro todo dia. Eu erro todo dia, não tem como errar, é ao vivo. Se fosse gravar, tava tranquilo. Mas ao vivo, mano, pelo amor de Deus, ao vivo é... Quem sabe faz ao vivo, bicho. É complicado, hein, ao vivaço. Ainda mais quando você pega um texto, normalmente chega texto de patrocinador, né? E às vezes o texto foi trocado e eu não deu tempo de ler antes, né? Porque é ao vivo, é aquela correria. E quando eu abro o texto... Não. E aí, eu falei o negócio errado. Já aconteceu de eu falar telefone errado. Teve uma vez que eu quase, logo no comecinho do WhatsApp da rádio, eu quase mandei o meu número ao vivo. Não. O 988. Não. Peraí. Muita hora nessa calma. É muita emoção porque tem o WhatsApp. Aí eu peguei e soltei o WhatsApp da rádio. Nossa. Cara, muito louco. Solta o seu número, já era. Não sei, acho que não. Hoje em dia também é tranquilo. É. Naquela época lá, né? Que era uma coisa muito assim, nossa, WhatsApp. Mas hoje é mais de boa, né? Hoje uma galera tem meu telefone também. Não. Até por conta de trabalhos, né? É. O pessoal tá entrando, ó. A Cris falou, vamos gravar sexta de manhã. Ah, é o Cris. Ei, o Cris, amanhã cedo tem gravação do A Mais. Ô, Cris, amanhã é com você, velho. Cris Boa. É o Cris mesmo. Eu tenho gravação do A Mais amanhã cedo, mano. Será que é ele? Não sei se é com ele. E como foi você entrar no A Mais, assim? Virar A Mais foi uma coisa... Foi uma coisa, assim, que eu não imaginava, cara. Foi uma coisa muito engraçada, porque foi assim. Um belo dia, eu na Clube FM, o Carlinhos Anuelo, que apresentava o Jornal da Clube, ele que escalava o locutor para ir falar ao vivo no sábado, na hora do jornal, falar a respeito das promoções da rádio. E aí, ele me encontrou no pátio lá da clube. Ele falou assim: Jean, sábado agora vai ter uma entrada ao vivo para você falar das promoções da rádio e tal. Eu falei: aonde? Ele falou: na TV. Eu falei: não, TV eu não faço, velho. Minha praia não é TV. Não gosto de TV. Não é minha área TV. Não, Jean, faz e não sei o que. Eu falei, não, velho, não vou fazer. Faz, porque vai ser bom pra você e tal. O conselho do Zanuelo. Falei, tá, então bom. Ah, eu falei, tá, então tá bom. Aí ele falou assim, ó, faz uma colinha e tal. Aí fiz uma colinha na época, era o show do Turma do Pagode no RP Hall. Eu lembro até hoje, velho. Era show do Turma do Pagode e depois ia ter alguma coisa no... Lá no Ipanema Clube, algum outro show. E aí eu peguei a colinha, né? Aí eu cheguei lá pra fazer a propaganda, fazer a entrada ao vivo no meio do jornal com o repórter do lado. E aí eu lembro que... Eu não lembro quem que era o repórter na época, hein? Quem será que era? Eu não lembro. Mas aí o repórter, né, fez a pergunta pra mim e eu já tinha tudo ensaiadinho, cara. Já tinha tudo... Eu falei, qualquer coisa eu subo e dou uma lida aqui no papel, olho e continuo olhando pra câmera. Beleza, fiz uma vez, fiz duas, fiz três, fiz quatro. Aí a galera me chamou para ir para o plantão do clube de ofertas, não. Né? Para você anunciar os produtos que são anunciados no meio, anunciar os produtos que são dos clientes que tem propaganda no meio do jornal da clube, né? São os anunciantes que têm inserções. Aí eu falei, pô, clube de ofertas, eu falei, beleza, então vamos lá. Aí eu lembro que eu tava lá numa loja. E era uma entrada ao vivo para fazer a propaganda da loja. Não. Aí eu falei, caramba, como é que eu vou fazer isso, né? Então tem mais ou menos uma cabeça que você faz na introdução, e aí você fica com um ponto, e a galera lá fala assim para você no controle mestre: Jean, vai. Nossa. Então a hora que fala vai, você não sabe o que tá acontecendo no universo. Você só tá olhando pra câmera, e a hora que falou vai, você vai. E a hora que ele falar encerra, aí você tem que dar um jeito de encerrar. E eu lembro que eu fiz uma vez, né? Antes de eu fazer, eu tava ensaiando com a câmera desligada, eu tava ensaiando com o cinegrafista. O cinegrafista virou pra mim e falou assim: Jean, para de fazer isso. Faz que nem você. Fala do jeito que você fala na rádio. Aí eu falei: é. Ele falou: pode fazer do jeito que você fala na rádio. Do jeito que você fala na clube. Eu falei: ah, então tá bom. Aí eu fiz. Eu fiz como se não existisse câmera. No entanto, que quando eu vou olhar pra câmera, parece que eu não tô olhando pra câmera mais. Graças a Deus. E aí eu entrei e comecei a falar, tal, não sei o quê, clube de ofertas, e aí foi, aí o pessoal acho que gostou, e aí começou a me chamar várias vezes,
Aí foi onde eu falei com o Alex, eu falei, Alex, se você tiver uma oportunidade aí, né? Eu já tinha trabalhado no Amais há muito tempo, eu era estagiário do Alex em 2000 e 2005, 2007, por aí também, no mesmo ano que eu fui fazer teste na Clube. E aí o Alex falou, ah, então tá bom, DJ, vamos lá, não pensou duas vezes. Aí eu comecei no Amais e tamo aí até hoje. Ah, Gravando, legal. gravando, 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 gravando bastante. E aí eu peguei amor pela câmera, mas assim, gosto, eu amo rádio, né? E gosto também e amo muito fazer TV, é muito legal. Essa parada toda de mexer com comunicação é muito legal, cara. Ah, eu gosto de televisão também, né? É, Eu você gosto de gosta, né? programa. Você já foi figurante também, né? Já fez figuração, você já participou de auditório, então você tem uma intimidade com a câmera também, né? Você gosta, é Terça-feira eu formado. participei do Altas Horas. Terça Mentira, agora. verdade. É de máscara? Plateia virtual. Ah, plateia Aqui virtual. em Ah, nem casa. sabia que tava tendo isso. Que Ele voltou a legal. gravar no estúdio, o Serginho, né? Sábado. Que massa, velho. Que legal. Aí foi lá, foi bem legal. Teve Chitãozinho Chororó, cantou. Aí a gente Que assistia aqui. legal. Um outro, Que é massa. diferente, né? Do estúdio, né? Que eu ia no Pânico, né? Que eu ia bastante. É É. diferente. É diferente, né? Ai, que legal. Quando que vai passar? Acho que dia 26, no sábado. Dia 26, bacana, legal, É o velho. último programa do ano dele, da Altas Horas. Deve ser algum especial, né? Você já foi a Legal. um de televisão assim? Nunca. Não? Deixa eu ver. Nunca. Nunca, nunca fui. Nunca fui. Até porque, assim, eu nunca fui muito ligado em TV. TV eu gostava de assistir alguma coisa ou outra específica, né? É aquilo que eu falo, né? Eu gosto muito de rádio, então eu ouvia muito rádio. É, rádio, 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 rádio. Cara, eu ouvia tanto rádio que eu pegava quando a Jovem Pan, a primeira vez que a Jovem Pan veio para Ribeirão Preto, eu ouvia o sinal, não o sinal, eu ouvia a vinheta que o pessoal dava para o satélite, para poder abrir o sinal do satélite para vir para Ribeirão. Foi a primeira vez que a Jovem Pan veio, acho que a frequência era 106,7, onde era a 106, ou era onde é a Mega hoje, na 92,3, ou não sei, não Ah, eu não sei, é lembro. alguma dessas frequências, é. Mas eu lembro que eu ficava ouvindo, ficava gravando, e eu lembro que também eu ficava zapeando. E quantas Legal. vezes que eu não gravei o Vitamina Clube com o Julinho, cara? Eu gravava muito, eu gravava demais o Vitamina Clube. Até um programa de funk, Funk Mania. Que tinha na Ah, eu clube acho que de domingo à tarde. eu lembro. Cara, eu gravava o Funk Mania, mano, era muito louco. Eu gravava, aí era vários locutores que apresentavam o Funk Mania, né, de acordo com a escala. E eu ficava gravando na clube lá o Funk Mania. Legal. Muito massa, muito massa. Opa, o Rodrigo falou boa noite, Janzito. Ah, Rodrigo Mingula, aí, Mingula, tamo junto. Ô, o Rodrigo Mingula tem dois perfil aqui, velho. Mas como é que ele consegue entrar? Tem dois? Tem dois perfil aqui. Ou ele trocou de foto. Não é possível. Acho que trocou. É, só pode. E me conta de DJ assim quando surgiu sua paixão. DJ, eu comecei com 13 anos, cara. Comecei com 13 anos e festinha em casa dos vizinhos, das vizinhas, de amigo e tal. Aí eu lembro que uma vez eu tive a oportunidade de tocar lá na antiga Chatanuga. Quando era ali perto da Portugal, toquei ali. Toquei na. Qual mais que eu toquei? Eu toquei na Chattanooga, toquei na. Fiz uma participação bem rapidinha na California Disco Laser, na época, ali na Vila Tibério. E toquei na Dominion. É Dominion? Aquela ali indo pro. Acho que era Dominion o nome dela. Era Dominion. Toquei na Dominion indo pro Ribeirão Shopping. Mas assim, eu fazia muita festa de casamento, 15 anos, toquei em muita formatura também, confraternização de empresa. Então, desde os 13 anos, sempre fiz muita festa, toquei muito. Então, acho que essa questão de ser DJ também me ajudou bastante, até a manha do operacional na mesa, né, fazer todos esses negócios, tocar vinheta. Eu gosto muito de fazer o cruzamento certo da vinheta com a música. A Cara, eu música, acho né? isso deixa a rádio mais assim, cheiona, né? Eu gosto, é. Cada um trabalha de um jeito. Ô, Crisão, é nóis, Cris. Meu primo tá aí na área aí. O Kekel também. É o Kekel, é nóis, hein, velho? É nóis.
Não, Legal. a vinheta da Clube, nossa, é muito legal, É né? explosiva, né? Explosiva, ela dá um brilho, né, no ar. E Você já viu a sabe o que é gravação legal? da vinheta? Do quê? Alguma Não, das porque vinhetas? a grande maioria vem Entendeu, ou não? vem de São Paulo ou vem dos Estados Ah, Unidos, da Real World. Então, o legal da Clube é isso. Tudo que é equipamento de última geração, o pessoal vai lá, compra, traz, estuda como é que funciona, instala na rádio e já começa a funcionar. Mesma coisa as vinhetas. As vinhetas gringas, o meu chefe, né? Meu diretor Juliano e Paulo Pisani, eles mandam fazer lá nos Estados Unidos e o bagulho chega em Ribeirão e aí é aquela explosão, cara. E a hora que você entra para falar em cima dessas trilhas de abre break, volta break, não sei o quê, cara, te dá um tesão a hora que você começa a falar em cima, mano. É muito louco, velho. É muito massa. É muito da Ah, é hora. da hora. Nossa, e o Juliano e o Paulo, é muita gente boa, os dois, né? Podemos Demais. Nossa. oportunizar ele na clube, né? Tem que falar E oi. eles atendem todo mundo, velho. Não tem tempo ruim. Não tem tempo. Eu lembro que uma vez juntou uma galera, mas uma galera em cima do Paulo e do Juliano para tirar foto e tal, no meio de um quintal. Porque eles estão sempre por ali, né, supervisionando, vendo como é que tá, principalmente o som, se tá batendo legal pra galera curtir. Aí eles. É uma correria, quintal da clube. E fica no quintal e sobe pro estúdio, vê como é que tá a transmissão ao vivo nos 100.5, volta, desce. E agora com esse negócio de câmera, aí a galera vai lá, o Juliano vai lá ver como é que tá as imagens das câmeras e tal, não sei o quê. Então, quer dizer, não consegue ficar curtindo o quintal. Eles vão pra lá e pra cá. E eu lembro que numa dessas ocasiões, juntou um monte de ouvinte que queria tirar foto com os caras. Eu falei, gente do céu, que coisa isso, né? É legal essa liberdade e essa aproximação que eles dão, né? Tudo dentro dos conformes, né? No quintal eu já vi que é o Paulo que manda encerrar, já vi ele É, falando aí eu do já. É, o finalzinho do quintal eu nunca pego, velho. Nunca pego porque eu tô sempre subindo para trabalhar. E, tipo, o quintal acabava quase 10 da noite, né? E eu entrava às 10 na época. Então, tipo, 9h40 eu já subia pro estúdio. Porque até preparar tudo, não sei o quê, cortar o quintal, né? Tinha tudo isso daí. lembra o quintal da Marília Mendonça que ela demorou para chegar? Pois é, nesse daí eu não tava. Aliás, Ah, eu tava, mas eu cheguei da metade pro fim. Eu que fiz o encerramento do quintal dela, eu lembro. Eu que cortei o sinal. Eu cheguei eu da tava metade pro lá, ela fim, atrasou, né? não sei, acho que o voo dela, né? Foi o voo dela. Teve um problema lá de escala e acho que ela não conseguiu pegar o voo. Aí foi aquela correria, cara, mas foi muito legal. Foi Foi muito bom. bom o Ah, quintal. ela é incrível, Marília Ela é Mendonça. top, ela é top, cara. Ela é perfeita, né? Nossa, o vozeirão que ela tem. Não precisa de equipamento nenhum pra sair aquela voz. As lives que tem de música, você assistiu alguma? Assisti várias. Assisti e salvei nos meus favoritos. Porque quando eu faço um churrasco aqui em casa, pra mim, pra Camila, pro Gu, eu boto na live lá e a gente fica curtindo. Legal. Então, assisti muito Turma do Pagode, a do Ferrugem, Felipe Araújo, Pixote. Quem mais? Bruno e Marrone, quase todas. Do César Menotti e Fabiano também assisti. Deixa eu ver quem mais. Gustavo Lima, assisti duas. Não, assisti três do A do Gustavo Lima. Gustavo é longa, né? Nossa. Ah, então. Do Gustavo Lima, eu acho que perdeu um pouco a graça, porque na época, o Gustavo tava fazendo uma coisa bem assim, ó. A galera dentro da casa dele. Depois que começou a virar um espetáculo com palco, com não sei o quê, aí acho que perdeu a Aí graça. perdeu. Aí tá aparecendo, sabe o quê? Um show gravado de DVD, né? Tirou aquela coisa que ele ficava cachaçando. Isso que é legal. E é isso que dava audiência, né? Não é pro cara. Não tô dizendo que é pro cara tá passando por algum momento ridículo, nada disso. Mostra que ele tá sendo ele, que ele tá sendo original, né? É isso que é Verdade. legal. Ó, Bela Morca. Bela moça, Bela Angélica, Morca. Angélica! Não Fala gosto, eu comigo, amo. bebê! É, gente boa Não tinha demais. Ah, tanto. tem esses, cara, tem esses ouvintes carinhosos aí, não sei nem como agradecer, mano. Não sei nem como é que eles têm paciência de me ouvir. E quando alguém vai pede para tirar foto com você, então? De boa. De boa? De boa total. Comigo não tem tempo ruim, velho. Aonde eu tiver, eu paro, tiro foto. Faço vídeo aonde tiver. Eu comigo não tem tempo ruim. Agora com máscara, né? Tem que tirar com máscara. Então a pessoa fica um pouco mais para trás ali e tira. Milone. Mas antes era aquela coisa. Não, vou abraçar todo mundo aqui tirar foto. Era bem legal. Era E massa. o estúdio, que era estúdio de vidro, né?
Eu gostava tanto também quando tinha. Foi legal, né? As duas edições no Ribeirão Shopping, a primeira, e a segunda lá No na Serena. esplanada do Pedro II, né? No teatro lá na frente, calçadão. Foi muito legal, velho. Foi muito massa mesmo. Foi muito da hora. Nossa. A do shopping foi de aniversário, não foi? 90 anos, Foi acho. os 90 anos, né? 90 anos da PRA7, né? No caso. É. Nossa, Clube 1. foi Foi muito legal. legal, cara. Foi O muito aluno falou, massa. acho Quem que nunca. sabe volta, né? É, quem... o ano que vem tomara, podia ter, né? Podia, cara, podia. Ia ser muito Podia ter massa. também o show de aniversário da clube também, que acabou, né? Nossa, é mesmo, hein? Então, parou tudo, né? Essa pandemia é complicado demais, É. né? Ah, é difícil. Quem sabe volta, se Deus quiser, né? É. Sai essa vacina e todo mundo é vacinado, imunizado e pode aproveitar e abraçar todo mundo de novo. Nossa, pra cá é verdade. Né? A Luma falou, acho que nunca fiquei tanto tempo sem ver você já. É verdade, Luminha, é verdade. Quase todo mês a gente tava se encontrando, porque ela ia na porta da rádio, ela vivia e passava lá para me dar um oi, né? É, alguns aniversários que eu já fui da Luma também. Então a gente tava sempre se encontrando, né? Muito legal. Muito massa. Nos shows também a gente se encontrava. Show. A Então Aninha já falou faz um também. bom Tá tempo. aqui, Aninha. Falou, melhor locutor. Ai, Aninha é uma fofa, né, velho? Aninha é top demais, cara. Aninha, mãe dela, a Joana, né? Um beijo pra você, viu, Aninha? Saudade também, meu amor. Saudade demais. Saudade dessa galera aí. E esse ano eu fiz 30 anos e eu ia fazer uma festa também, mas Você fez pandemia. 30? Fez 30. Você é mó velho, mano! Tô Você é velho. mó velho! Caramba, mas você tá bom, você tá bonito de funilaria e pintura, viu? Tá bonitinho aí, é. Rostinho Carinha liso. de novo. Eu ia fazer uma festona. Mas, né, com a pandemia, não Ah, deu. então, cara, agora Vou ver aproveita se essa eu faço grana ano aí que que você ia vem. gastar com a festa de 30 anos, você faz na de O ano que 31, vem. né? Chamar É isso tudo aí. feio, né? Tudo assim. Pode crer. Ai, ai. Hoje aqui na Melá eu faço lá o ping-pong. Eu queria fazer ping-pong. Eita! Eu falei pra você ir devagar, hein, velho? Vamos lá. Um sonho. Maverick. Outro carro antigo. Pronto. Não vivo sem. Rádio. Uma qualidade. Qualidade. Ah, sou atencioso. Tá bom. Humilde, hein? Humilde, hein? Um defeito. Um defeito? Querer que tudo que eu faço seja perfeito demais. Esse é um defeito. Engraçado, mas é isso aí. Um Quero cantor. que tudo saia direitinho. Um cantor? Nacional ou internacional, velho? Ah, todos. Um cantor? Pode ser um de cada. Tá, eu acho que internacional é o eterno Michael Jackson, né, velho? Timbre dele é top. Nacional, eu gostava muito de ouvir o Cristiano Araújo. Gostava bastante de ouvir ele. A voz dele muito muito boa, muito forte. Quem viu ele cantar, quem viu ele cantar ao vivo, sabe a potência que ele tem, que ele tinha, né? Infelizmente, ele já foi embora, mas assim, é um cara que tinha uma potência de voz muito forte, velho, muito forte. Eu vi ele, só que eu vi ele na concorrência, né? Ah, Só que é? Eu eu vou dar na tua falo. cara. Você tá ouvindo a concorrência? Vou dar na sua cara. Alguém ganhou, Não me ouve a chamou. concorrência. Ouve a clube. É. Lembra no palco da Nega que tinha? Que ele veio uma convitinho? A última oportunidade que eu vi foi. Mas faz tempinho já. E uma música. Uma música nacional ou internacional? Cara, que internacional tem muitas que eu É. gosto, muitas. Uma música Uma do nacional. Michael Jackson. Ah, tem muitas. Tem muitas. Vamos falar música nacional, vai. Camisa 10. Camisa 10, uma música que eu gosto muito. Do Turma do Pagode. Ser É. radialista é?
Maravilhoso! Ou a minha vida. E Jean por Jean? Jean por Jean? Ah, um sonhador, velho. Sonhador. Da hora. Ó, o pessoal tá falando aqui, ó. O Rick. Ah, o Ricardo Nossa, Mussi. o Ricardo Mussi! Mano, que saudade de Você você, é. velho! Abraço. Caralho! Eu fiz curso com ele lá no Senac. Vou ter que ficar vermelho agora. Ô, Mussi, que saudade, irmão. Um beijo pra você aí, pra Um família. Deus abraço. abençoe bastante. Que saudade do Mussi. Fizemos tanto radar junto, cara. Nossa, foi uma época muito boa, muito legal. Muito zoeira da vida, muito zoeira. A Di falou que a mãe dela viu você no farol esses dias. É verdade, é verdade. Eu tava encostado e aí ela veio. Eu acho que eu tava até de Opala, inclusive. Aí chegou a dona Laide e o Gustavo, que é o irmão da Di, né? Chegaram aqui do meu lado. Aí trocamos uma ideia rapidinho. Cara, que legal, foi muito massa, foi muito massa. Ah, quando eu ando de Opala, É. mano, todo mundo sabe que sou eu. Quando eu tô com um carro normal, ninguém sabe. Aí eu posso fazer coisa errada. A bela moça falou que queria conhecer você um dia. Ah, eu também queria muito conhecer você, Angélica. Queria demais, cara. Queria demais. Pena que essa pandemia, nem a gente tava É. falando, travou tudo. Mas se Deus quiser, ano que vem a gente vai se conhecer. Vai ter um quintal da clube e. Ou podia ter um quintal da clube que fechava 9 de julho, né, mano? Tipo, Ah, nossa, né? tipo, Nossa, ia ser. Que ia nem ser era antigamente, né? Os shows na frente da rádio. da hora. Muito massa, muito massa. Dá essa ideia pro Paulo lá, pro Juliano. É, vou dar ideia, né? Se vocês não Manda mandarem pro eu pro RH depois de dar essa ideia, tá bom. No posto de gasolina também, na rua, cima da minha casa. É Rolou. verdade, é verdade. É, eu abasteço. Ô, Di, você tá. Tô com medo de você, hein, Di? Você tá sabendo muito. Eu abasteço ali no posto de baixo, Tá ali seguindo na. ele? Tá seguindo ele? Não sei, não, Não sei. né? Brincadeira. Mas é ali no posto mesmo que eu abasteço. A gasolina ali é mais barata. Quem nunca, né? Agora eu tiro um print nosso. Uma foto. Agora? É, peraí. Vai. Foi. Oi. Tirei. Peraí. Valeu. Deixa eu tirar os. Eu desativei para senão não aparece aqui. Ah, tá, opção para tirar foto, né? É. É. Legal, Olha, velho. se você quiser deixar alguma mensagem pro pessoal, seus. Galera, se inscrevam no meu canal no YouTube. É verdade. Não custa, né? Eu tô sempre postando algum videozinho engraçado para dar risada, coisa para descontrair. E é lá no youtube.com/Gianzito Nunes, tem bastante vídeo engraçado. Tem um vídeo que eu fiz pegadinha de Uber com Opala. A minha ideia é fazer mais vídeos de pegadinha, de zoeira e tal. É que não dá tempo, né? Tem muita coisa. Chega aqui em casa, eu tenho o Gustavo, né? Pra gente ficar junto com ele. E que ele pede bastante. Papai, papai, eu fico com ele. De manhã, às vezes, eu fico com ele também. Né? Então a gente vai tentando dar aquela sambada e poder trabalhar. Né? E aí eu Verdade. tenho as coisas dos afazeres aqui de casa também, né? Tem que dar atenção pra patroa. Fazer um jantarzinho às vezes para É, gratinar lasanha. Se ela ver isso, ela vai ficar brava comigo pra caramba, velho. Mas tudo bem. É. O pessoal tá aqui, tá falando. A Bela já falou que se inscreveu, ó. É a Angélica, né? Ah, legal. É, Angélica. Valeu, Angélica. A galera tá Eu aí. também, né? Eu tô vendo aqui. Ah, minha Mandando. amiga Débora. Essa daí, ó. Quer ver, ó? Tchutchu Plock. Cadê? Aqui, ó. Tchutchu Plock. Achou. É, melhor vídeo do Gu jogando vídeo, jogando celular pela janela do Gu. Esse vídeo tá lá no YouTube também. O dia que ele jogou meu celular da janela do Opala, tá lá no Nossa. YouTube, cara. Quem puder ir lá assistir. Quebrou inteiro. Foi, quebrou inteiro. Mastigou, ainda passei por cima sem querer. Cara, A foi muito Camila tá massa. rindo. Então, eu ia comentar, né, da Débora. A Débora, cara, é tão legal isso. É, a Débora, ela é uma moça que ela me ouve, que ela me ouvia na época da Central FM.
Não. quando eu tinha 16 anos. Depois que eu fui para clube, ela passou a ouvir também. Então, nossa, cara, para mim são essas coisas que eu vou levar para a vida, você entendeu? Uma coisa que eu nunca imaginava na minha vida. Até hoje, velho, até hoje eu paro e penso: caraca, velho, que bagulho louco que é isso aqui, né? Esse universo do rádio é muito massa. Deixa eu mandar um abraço aqui rapidinho, Martoni. Pode. O meu amigo Léo Santana dos Estados Unidos é Vai o dar. Fire Pipe oficial, Na meu parede. amigo Adeildo. Adeildo, saudade, irmão. Beijo nessa Abraço. família aí, viu? Deus abençoe bastante. Saudade de você, velho. Logo, logo tô chegando aí nos States, hein? Fazer um vídeo cabuloso aí, moleque. Você nunca foi pra lá? Nunca. Nunca, cara, nunca. Eu fui pra Nunca. Disney só já uma vez. É, eu tenho vontade de ir, mas assim, quando o dólar tiver no mesmo valor do real, nunca. Não dá, né? O dólar 5 conto e tralalá, Nossa, velho. De cara. jeito nenhum. Aí não dá. Lembra uma Ai, aqui, ó. galera? Peraí. A Maite, ela ouvia a gente na Central FM também. Olha Ô, Maite, beijão. Cara, até hoje. E a Maite? Peraí, que sumiu os comentários aqui, velho. só. Eu também ouvia Eita. depois de ela O que que falou. eu fiz aqui? Sumiu aí, Sumiu. velho, ou não? Não, Ah, aqui não, tá. não, então tá bom, tá tudo certo. Então, e a Maite ouvia a gente na época da Central FM, velho. Que da hora. Muito massa, cara. Ela é a mãe do meu sobrinho, inclusive, né, do Matheus. Um moleque sensacional, inteligente, esperto. Ama um Bon Jovi que puxou a mãe, né? Ama um Bon Jovi também. Legal. Beijão, viu, Maite? Beijão, Matheus, todo mundo aí. Fala pra sua irmã que eu quero comprar aquele Fusca, tá? Eu ainda vou comprar. Quando eu ficar bem rico, eu vou comprar o Fusca de volta. Ah, tem uns minutinhos ainda esse aqui. Vou ficar olhando aqui. Povo. O que é? O Everton. Rapaz muito talentoso, gente buena demais, é manco. Tem umas brincadeiras que a galera que anda com o carro, né, que tá nesse meio, a gente zoa que o outro é manco. Manco significa que o carro não anda, né? O carro do outro não anda, então o carro é manco. Pode ser o carro mais forte do mundo, mas o carro é manco, então os caras ficam me chamando de manco. Eu me chamo de manco porque diz que o Opala não anda, não anda. Tudo bem que quando anda acaba a gasolina, mas anda. Mas legal. Ah, é. Cara, amor, é o Gu? Ele tá esmurrando a porta aqui. Deixa eu trazer ele. Peraí, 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 rapidinho. Peraí, mano. Peraí. Gu, Valeu, quer vir Ricardo. aqui? Vem cá falar Valeu. oi. Ai, meu Deus do céu, meu filho tá pelado, velho. Peraí, peraí, que ele Ixi. tá peladão. Põe roupa, filho. Você vai aparecer aqui, ó. Para milhões de pessoas. Pô, é roupa, velho. Puxou o pai, O anda pela. São Paulo vai ser campeão, hein, esse ano. Vixe, velho. Eu acho que só vai ser por conta da pandemia, que a pandemia ajudou muitos times aí ruim, né, a subir, né? Aqui, vem cá, periquito. Vem falar oi pra galera. Aqui, o Gu. Fala Oi. oi. Oi, tio Matheus. Fala oi, Oi. tio Matheus. O Oi. que eu ensinei para você? Ma Oi! Oi. Devagarinho, eu tô treinando ele. Como é que faz o Opala do papai? Não, faz direito. Tá com vergonha. Tá com vergonha. Você quer ir lá, Normal. filho? Então vai lá. Eita, eita, peraí. Vai lá, filho, pode ir. Ó, o ventilador, peraí, velho. É uma briga constante aqui entre o Gustavo e a Meg, minha cachorra. Daí, Gente, Di, desculpa compra. ter saído da live, viu? Desculpa ter saído aqui da frente. Valeu. A Di falou: Esse vou comprar aqui, uma ele. luva de goleiro pra ele. Pra quem? Pro Matheus Martoni? Não, o Gu, não é? Ah, tá pro Gu! Não, qual o Gustavo? Gustavo, porque o irmão dela joga futebol, né? Ah, então não Que é sei. isso. É, eu Só também fiquei falou isso. perdido agora. Ai, ai. A Luma falou que não conhece o Gu também. É, ixi, uma galera não conhece o Gu, cara. Ou, não consegui nem levar o Gu pra ir lá no estúdio da clube, que eu queria Nossa. fazer uma foto do Gu sentado na cadeira do locutor. Até hoje eu não consegui, cara. Não consegui levar. Ah, mas vai. Uma hora ele vai.
É, uma hora eu vou conseguir, aí eu levo ele para tirar uma fotinha lá no estúdio. Não, vai ficar legal. É. Põe o microfone nele. É. É. Vai ficar legal. Ó, Gia, brigadão, viu? Pela live. Imagina, cara. Imagina, eu Foi que demais. agradeço o convite, me sinto honrado e valeu mesmo aí. Desculpa qualquer brincadeira, qualquer palavrão que eu falei, que eu soltei algum sem querer aí, às vezes eu solto. Ainda bem que no rádio eu consigo me segurar. É, segurar. É, mas tamo junto. Vai. Obrigado, viu, Matheus? Ó, Que isso, um abraço brigadão. para toda essa galera aí. Valeu a turma que tava com a Verdade. gente até agora. Valeu pela companhia de vocês Pela aí. live. Muito especial, Obrigadão. cada um. Muito obrigado. Tamo junto, viu, Vai. Matheus? Escuta ele aí, hein, galera, todo dia, né? É isso aí. Escuta o Janzito das 2 às 6 na Clube Aquele. FM. 100.5 tá na Clube, tá legal. E também, vai lá no meu canal no YouTube, Verdade. youtube.com/JanzitoNunes. Tamo junto, é nóis. Abraço. Abração, Matheus. Obrigado, irmão.